Caralho. Não dá pra ir pros fundos aí, senão. Vem logo, pô. Ah, esse tá cobra já, mano. Mas também é Porra, fudido. eu vou cair por causa de um filho da puta ali no squad, mano. Geralmente é isso que acontece, né, velho? Tem um arrombado costas aí que fudeu nós. Bora descer nas casas ali, velho. Bora. Tinha um carro aqui, né? Vem, desce comigo. Vou meter o louco lá. Vamos com o Paulinho. Lá ele. Ó, Não quer? essa casa vermelha aí. Paulinho matou.